Brasília em Destaque. Olha, estamos empossados agora para valer mesmo. Já estamos no exercício do cargo de deputado federal, representando o povo do Maranhão. Estamos aqui para trabalhar com serenidade e determinação pelo desenvolvimento do nosso país, por todos os brasileiros, especialmente os brasileiros que moram no Maranhão. O Estado do Maranhão, o povo maranhense que me trouxe para cá, para a Câmara, me conduziu até a Câmara Federal. E aqui estou como um dos seus representantes, um dos seus 18 representantes. E vou fazer isso com bastante serenidade, com bastante determinação, representar o povo do meu Estado. Brasília em Destaque.